campeão da Copa do Brasil, da Libertadores e da Recopa e muitos outros títulos, além de receber diversos títulos individuais como o melhor goleiro em diversos anos, hoje vamos conhecer a história de Marcelo Groi. É o Marcelo! Marcelo herói! Herói! O Grêmio tem um herói! Marcelo Groi! Nunca mais fale dele, torcedor! Agora é comemorar com essa torcida que merece, estava entalado esse... Aí, o campeão voltou! É isso aí! O Grêmio nunca deixou de ser grande! E o campeão voltou! Estão dando esse crédito para mim. Espero esse ano corresponder à altura. Chegou a hora. É o momento de agarrar com todas as forças, com as duas mãos. Essa foi a frase dita por Marcelo Groi ao receber a notícia que iria ser goleiro titular para a temporada de 2014. Mas não pense que foi fácil. O começo de sua carreira aconteceu em 2005, onde começava profissionalmente no Grêmio. Era o terceiro goleiro e Eduardo Galato estava na sua frente na disputa pela vaga de titular. Porém, 2006 foi um ano melhor para Groi. Ele era o goleiro reserva imediato, tendo apenas Galato como goleiro titular. Devido a uma lesão de Galato, Marcelo assumiu a titularidade. Ele foi o goleiro titular na final do Campeonato Gaúcho de 2006, contra o Internacional. Durante esse ano, Galato e Marcelo realizaram um rodízio de titulares no gol. Entretanto, a diretoria do Grêmio decidiu que contrataria um goleiro mais experiente para disputar posição com os jovens. Por isso, Marcelo voltou a ser reserva. Agora Marcelo era goleiro reserva imediato e Galato ocupava a situação de terceiro goleiro. Sempre que Sarra era suspenso ou se lesionava, Marcelo entrava. Foi assim que ele assumiu a titularidade no final do ano, após uma lesão muscular do goleiro argentino. O ano de 2008 poderia ser finalmente um marco na carreira de Marcelo Groi, como que ele teria assumido a titularidade da camisa 1 do Grêmio. Após a saída de Sarra e Galato, o caminho parecia livre para o jovem goleiro ser titular. Entretanto, o Grêmio decidiu contratar novamente um novo goleiro. Na ocasião, o Grêmio tinha contratado o Vitor. Marcelo chegou a ser titular, mas com o tempo, Vitor se tornou o dono da camisa 1. Assim, Marcelo Groi só seria titular em caso de impossibilidade de Vitor jogar. Marcelo também teve a oportunidade de atuar como titular na Copa Sul-Americana de 2008, no Grenal, na qual o Grêmio usou o time reserva, pois estava focado no Campeonato Brasileiro. Durante o primeiro semestre de 2012, Marcelo assumiu a titularidade, com a saída de Vitor para o Atlético Mineiro, já tendo a sua reestreia contra o próprio Atlético Mineiro, clube onde o Vitor passou a defender. Durante o primeiro turno do Campeonato Brasileiro de 2012, chegando a figurar por diversas vezes na seleção da rodada e se tornando o quinto melhor goleiro do Brasileirão, segundo o troféu Armando Nogueira. No dia 31 de julho de 2012, Marcelo completou os 100 jogos pelo Grêmio, contra o Coritiba, jogo pela Sul-Americana, onde o tricolor venceu por 1-0. Em agosto e setembro de 2012, teve a felicidade de ficar 4 jogos sem levar nenhum gol. Contra o Palmeiras, o atacante tricolor Kleber foi expulso aos 17 minutos da primeira etapa. E mesmo com o Grêmio jogando com um jogador a menos, resistiu à pressão palmeirense com pelo menos 5 defesas do goleiro. Marcelo Groi ajudou o time a completar o quarto jogo seguido sem sofrer gol, a maior e melhor sequência do setor defensivo gremista na competição. Quando você não sofre um gol, fica mais perto da vitória. Claro que é preciso um equilíbrio entre defender e atacar, para que a equipe consiga somar pontos. Estamos encontrando essa maneira eficiente de jogar. Fico satisfeito quando consigo dar a minha parcela de contribuição, disse Marcelo Groi ao final do jogo. Ainda em dezembro de 2012, o Grêmio novamente acertou uma nova contratação de goleiro, agora Dida, visando buscar um nome experiente para a disputa da Libertadores, que se daria no ano seguinte. O técnico Vanderlei Luxemburgo sugeriu o nome do veterano que até então defendia a Portuguesa. Contratado inicialmente para ser uma opção no banco de reservas, Dida assumiu a titularidade, sendo inscrito com a camisa 1 na competição continental.
Na primeira partida da Libertadores, diante da LDU no Equador, Dida acabou se chocando com um jogador do time equatoriano. Constatada uma grave lesão no ombro do arqueiro, ele foi substituído por Groy. O Grêmio terminaria a partida derrotado pelo placar de 1-0. Para seguir na competição, o que de fato aconteceu, com o gol do meia Elano, o Grêmio fez 1-0 no tempo normal, e na decisão por pênaltis, o goleiro defendeu a cobrança do zagueiro Morante e garantiu a classificação do time gaúcho. No futebol, essas coisas de ficar na reserva acontecem, e a gente tem que saber lidar com isso. Em nenhum momento baixei a cabeça, eu continuei trabalhando porque sabia que em algum momento a equipe precisaria de mim. Na temporada de 2014, Marcelo Groy finalmente assumiu a titularidade. Mesmo com a substituição do treinador Enderson Moreira por Filipão, em 2014, Marcelo Groy atingiu uma marca de 803 minutos sem levar gols pelo Brasileirão, tornando-se o quinto goleiro com maior série invicta de todas as edições do campeonato. Marcelo Groy completou nessa mesma data 819 minutos consecutivos sem tomar gols. Marcelo Groy realizou a primeira de suas defesas, que foram comparadas à defesa de Gordon Banks, diante de Pelé na Copa de 1970. Em confronto contra o Fluminense, evitou um gol em cabeçada do atacante Fred. Trouxe pro pé esquerdo, cruzamento pro Fred, de cabeça, espalma Marcelo Groy, voltou no Fred, dividiu, rasga tirando de lá o Pará. Uma defesa sensacional do Marcelo Groy. Botar força no braço, a cabeçada não saiu tão forte. Você vai ver, olha. Bola do Bruno. O Fred escolheu a cabeçada, cabeçou no chão, a bola quica. Aqui e aí, toma mais velocidade, né? E aí ele tem que botar força, tem que dar uma cortada na bola, senão não consegue tirar. Não tô comparando, né, os goleiros. Né? Por favor, né? Não, não goleiro, não, mas as defesas. Eu já sei até qual defesa você vai falar aqui. Pode falar você. O lance do Pelé com o Gordon Banks na Copa de 70? Ao final do campeonato, em função da sua regularidade e de suas excelentes atuações, Marcelo Groy foi premiado com a Bola de Prata, como o melhor goleiro da competição. Marcelo Groy foi convocado pela primeira vez para a seleção brasileira no dia 2 de outubro de 2014, pelo técnico Dunga, para os confrontos contra a Argentina e Japão. Após uma lesão de Jefferson, integrou o elenco brasileiro que disputou a Copa América de 2015. Porém, estreou pela seleção somente no dia 5 de setembro de 2015, em um amistoso contra a Costa Rica. A poucos dias do início da Copa América Centenário de 2016, foi convocado novamente para substituir Ederson, cortado por lesão. Em fevereiro de 2015, numa partida diante do Avenida, Marcelo Groy completou 200 partidas pelo Grêmio, se destacando-se novamente no Campeonato Brasileiro, sendo o melhor goleiro do Campeonato Brasileiro de 2015. Marcelo foi campeão da Copa do Brasil em 2016, sendo um dos protagonistas da campanha tricolor na competição, com atuações memoráveis, como nas cobranças de pênalti contra o Atlético Paranaense no jogo da volta, onde o arqueiro defendeu 3 cobranças e classificou o clube gaúcho para as quartas de final. Marcelo tinha falhado no gol marcado por André Lima no primeiro tempo, e depois da classificação, se emocionou e chorou quando caminhava para o vestiário. Em 2017, como parte da base do ano anterior, que defendeu o Grêmio na Libertadores da América, protagonizou o principal lance das semifinais da competição, ao evitar um gol do atacante Ariel, a menos de 2 metros da meta. Olhando, fica de pé. Barcelona insistindo no jogo aéreo. Ariel, Marcelo Groy, sensacional! Só a dificuldade, né? Uma bola na pequena área, ele e o Ariel. Mão direita do Marcelo Groy. Olha o Ariel, bate e o Marcelo faz um milagre. Gigante, gigante o Marcelo Groy. São Marcelo Groy para os gremistas. Saiu. O jornal britânico The Sun nomeou o lance de Groy como a maior defesa da história. E alguns usuários declararam que com essa defesa, Marcelo Groy desbanca Gordon Banks e se torna o autor da maior defesa da história do futebol. Gordon Banks, goleiro inglês considerado o realizador da defesa do século, ao ver o lance definiu a defesa como incrível.
foi muito rápido. A bola passou por todo mundo. Vi o Ariel sozinho no segundo pau se armando para o chute. Fiz a leitura de me jogar. Na hora, a gente pensa em milésimos de segundo para definir o que fazer. O que tinha para fazer ali era me atirar. No decorrer da partida, Marcelo Groi firmou-se como o principal goleiro da Libertadores da América. Em 2018, Marcelo Groi acabou se transferindo para o Al-Ittihad da Arábia Saudita.